semana tem. Quando um acaba, outro logo vem. 7 dias a semana tem. Quando um acaba, outro logo vem. Domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, que bom! 7 dias a semana tem. Quando um acaba. Olá, crianças! Olá, famílias! Tudo bem com vocês? Hoje, sexta-feira, dia 11 de junho, a tia Dani está aqui para mais uma atividade. Desta vez, é uma deliciosa receita de vitamina de morango. A tia Dani vai deixar a receita aqui para que vocês possam fazer em família, ok? Boa atividade,